Sofia vem com tudo. Eu não gostei nada de ter perdido o Raul daquele problema seu. Porque se o Raul disse que não vai ficar com nenhuma de nós duas... E quem disse que outra corda? Ele vai correr atrás de outra. Ai, vai começar. Ai, quem é essa outra? Ai, a Mariana, que tal? E acaba sobrando boca, para a Mariana. Você não vai comprar essa maluquice. Hoje, logo após o Jornal da Record, Rebelde. E a partir de amanhã, devido à propaganda eleitoral obrigatória, Rebelde começa às 9 da noite.